Todas as vezes que nós nos reunimos, a palavra de Deus é liberada.
é o pão de Deus sendo servido para cada um de nós. E a Bíblia diz que Deus dá pão para quem tem fome aqui nessa noite. A palavra de Deus diz que Elias, um homem profeta de Deus, com ministério profético apurado, depois de alguns enfrentamentos, depois de algumas lutas, ele foge de uma mulher e vai para o deserto. E lá no deserto ele adormece. E a Bíblia diz que mesmo ele adormecido, Deus envia um anjo. E esse anjo vai levando pão e vai levando água. Porque Deus não abandona aqueles que são seus. Deus libera pão, Deus libera a palavra. E o Espírito da profecia de Cristo Jesus está nesse lugar. Ele vai liberar uma palavra sobre a sua vida, meu irmão. Por isso, meu amado irmão, eu quero te convidar a você abrir o seu coração, abrir a sua boca, a glorificar ao Senhor, e experimentar e comer do pão de Deus que está disponível nessa noite. Jesus disse, eu sou o pão vivo que desceu do céu. A pão de Deus, meu irmão, neste lugar, porque você está na casa do pão, meu irmão. E se você deseja sair daqui nessa noite mais alimentado, robustecido, a palavra de Deus está aqui. Faça como Elias, coma teu pão, coma o pão do céu e saia alimentado. E a Bíblia diz que ele escutava aquele pão, e na força daquela comida, ele caminhou 40 dias até o monte de Deus. Deus tem alimento para você nessa noite, e na força dessa comida, você vai caminhar, meu irmão. Você vai ver o propósito de Deus se cumprir na tua vida, os projetos de Deus se cumprir na sua vida. Se você crê, levanta as suas mãos, erga a sua voz e coma do pão de Deus. Se alimente na presença do Senhor, na palavra do Espírito Santo. Aleluia! Aleluia! Erga a sua voz e exalte ao Senhor nesta noite. Seja fortalecido, exaltando, dando glória a Deus. Seja fortalecido pela palavra que vai ser liberada sobre a tua vida. Aplauda ao Senhor. Declare com as palmas que ele tem primazia nesse lugar. Declare com as suas palmas que ele tem governo sobre a sua vida, meu irmão. Aleluia, aleluia. Há um clamor no nosso coração. Há um anelo, há um desejo na nossa alma. Por mais da palavra e da presença do Todo-Poderoso. Aleluia. Há um clamor. Uma oração, há um desejo em minha vida, mais profundo que o mar, mais intenso e qual não há, de te conhecer e te adorar. Thank you.
Você que está abençoado, antes de se assentar, vire-se aí para a pessoa que está ao seu lado direito, ao seu lado esquerdo, dê uma palavra de vitória. Vale a pena lembrar que o Senhor é o nosso Deus e Ele tem resposta para as nossas vidas aqui nessa tarde. Depois você pode se assentar. Nós queremos conhecer você que está nos visitando pela primeira vez, você que é de uma outra igreja, de uma outra denominação, você que é de uma outra religião, se você está aqui pela primeira vez, nós queremos te conhecer. Fique de pé, por gentileza, para que nós possamos te identificar e te receber bem-vindo, bem-vinda no nome do Senhor Jesus. Temos gente na galeria frontal, galeria lateral, temos aqui na nave do templo. Vamos receber esses amados com um aplauso de boas-vindas. São bem-vindos no nome do Senhor Jesus. Vocês podem se assentar e nós vamos pedir a você que está perto aí do nosso visitante para estender as mãos em nome da igreja e cumprimentá-lo, dizendo do prazer e da alegria que temos de receber cada um deles aqui nessa tarde, para que juntamente adoremos o nome do Senhor. Fazemos aqui, amados, toda quinta-feira, uma campanha muito especial que nós chamamos de Campanha da Vitória. Essa campanha consiste em nós nos encontrarmos aqui por 7 quintas-feiras consecutivas, 7 semanas ininterruptas, com um propósito. O propósito é teu, é pessoal. O propósito de cada campanha é pessoal. É você que vai colocar para Deus o propósito da sua campanha, bem como é você que vai contar as semanas da sua campanha. Se você faltar, nós deixamos combinado que quando você retornar, você retoma a sua campanha da primeira semana. Quando você obtiver uma resposta, você nos deixa saber. Sempre temos na porta principal alguém nos ajudando, sintetizando o seu testemunho. Você vai compartilhar com aquela pessoa, seu testemunho vai ser mandado aqui para o púlpito e nós vamos compartilhar com a igreja, vamos nos alegrar com você. Qualquer pessoa pode participar da campanha. Campanha da Vitória não é feita exclusivamente para os membros da Assembleia de Deus Vitória em Cristo, mas para toda e qualquer pessoa que queira estar conosco por 7 quintas-feiras consecutivas. Nós já vamos orar pela campanha, mas antes de fazê-lo, nós queremos compartilhar alguns testemunhos que chegaram aqui no púlpito. O Reginaldo Lucas, segunda semana, ele está dizendo que o seu sobrinho largou as bebidas e voltou para Jesus. Cadê o Reginaldo Lucas? Fica de pé, está aqui na galeria lateral do meu lado esquerdo. Deus abençoe. A Renata Maia, na segunda semana, restauração do seu casamento. Que bênção. Cadê a Renata Maia? Fica de pé, Renata Maia está aqui do meu lado esquerdo. Deus abençoe. A Elma Matos, na quinta semana, ela conseguiu mudar para uma casa melhor. Cadê a Elma Matos? Ela está aqui lá atrás do meu lado esquerdo. Você pode dar um aplauso ao Senhor? A Neide Carvalho também adora a Deus, porque na sétima semana, Deus abriu porta de emprego para sua filha e para sua sobrinha. Cadê a Neide Carvalho? Está aqui, ó, na frente. Deus abençoe, Neide.
E eu vou compartilhar ainda aqui um testemunho de livramento da Catarina Saraiva, que ela diz que no decorrer da campanha ela teve um livramento de morte. Não era campanha nesse sentido, mas ela teve um livramento. Cadê a Catarina Saraiva? Fica de pé também, está lá atrás do meu lado esquerdo. Vamos dar um aplauso ao senhor. Nós queremos agora orar por você que está fazendo campanha. Você que está entre a segunda e a sétima semana, fique de pé, por gentileza. Nós queremos orar por você, queremos concordar com a sua vitória, queremos pedir a Deus que te surpreenda, queremos pedir a Deus a bênção dele, que é a bênção da maior abastança sobre a tua casa. Queremos aproveitar e orar por você que quer começar hoje uma campanha de vitória. Você que interrompeu, você que terminou uma campanha ou você que nunca participou. Se você deseja começar hoje uma campanha de vitória, fique de pé, porque nós vamos fazer uma oração única. Vou convidar aqui o pastor Rogério para que faça essa oração, te abençoando no nome do Senhor Jesus. A paz do Senhor, irmãos, coloque a mão sobre o teu coração. Senhor Deus, em o nome do teu Filho Jesus Cristo, é com confiança, é com fé que nós oramos neste momento. Aproveitando esse movimento espiritual que nos envolve nesta tarde, com a tua poderosa presença que estamos sentindo neste momento, Senhor, pedimos, ó Pai, que tu alcance a necessidade de cada um que eles estão colocando diante de ti neste momento. Que seus corações possam se encher de fé, Senhor, confiança, para que eles possam continuar perseverando na campanha que eles estão fazendo. Porque se eles estão aqui, é porque eles creem na vitória sobre a vida deles. E nós concordamos, Senhor, com esta vitória. E temos certeza, Senhor, que ao seu tempo, cada um irá alcançar aquilo que eles estão colocando diante de ti neste momento. E os testemunhos irão chegar ao teu altar. E nós iremos glorificar o teu nome, ó Deus, por cada graça alcançada. Nós queremos te louvar e te agradecer por tudo. Em o nome do teu Filho Jesus Cristo. E todos digam amém. Aleluia. Você pode sentar, meu irmão. Paz de Cristo para os irmãos. Tem alguns lugares aí que acho que estão marcados aí, é para liberar todos os lugares que estiverem marcados ainda, por favor. Nós temos dois envelopes aqui de gratidão a Deus, da Vanessa da Silva. Senhor, muito obrigado por mais um ano de vida do meu filho João Pedro, que completa 4 anos hoje. Cadê a Vanessa e o João Pedro, se estiver aí, fica de pé. Está aqui a igreja que aplaudiu o Senhor por essa vitória. Que Deus abençoe. De muitos anos de vida. Também a Eliana de Meireles, pelo seu aniversário, por muitas graças alcançadas, por já ter conseguido um dos meus propósitos para 2012. Cadê a Eliana? Fica de pé também, Eliana. Deus abençoe, minha irmã. Esse é o primeiro de muitos que serão alcançados. Eu quero compartilhar aqui com você, aqui nessa tarde, uma palavra que está em Lucas, no capítulo 6, versículo 43. Lucas 6, 43. Eu estava lendo esse texto e lendo com atenção, algo me chamou a atenção no texto. Eu quero compartilhar com você Lucas 6, 43. Essa versão é um pouquinho diferente, então você vai acompanhar aí. Diz assim: nenhuma árvore boa produz fruto mau. Tampouco uma árvore má produz fruto bom. Lucas 6, 43. 44 agora. Cada árvore é reconhecida pelo próprio fruto. Não se colhem figos de espinheiros, nem uvas de um canteiro de ervas daninhas. A pessoa boa produz coisas boas no bom depósito do seu coração, ao passo que a pessoa má produz coisas más no mau depósito do seu coração, pois sua boca fala do que transborda o seu
coração. Vou repetir para você entender aqui comigo e acompanhar o raciocínio do texto. Nenhuma árvore boa produz fruto mau. Tampouco uma árvore má produz fruto bom. Cada árvore é reconhecida pelo próprio fruto. Não se colhem figos de espinheiros, nem uvas de um canteiro de ervas daninhas. A pessoa boa produz coisas boas do bom depósito do seu coração, ao passo que a pessoa má produz coisas más do mau depósito do seu coração. Pois sua boca fala do que transborda o seu coração. Aí o 46 diz assim: por que vocês me chamam de Senhor, Senhor, se não fazem aquilo que eu digo? Eu estava lendo esse texto e me chamou a atenção porque o texto fala da árvore, da boa árvore. E a boa árvore, ela é identificada pelo seu fruto, porque o seu fruto é bom. Então, se o fruto é bom, é porque a árvore é boa. Quem concorda comigo aí diz amém. Isso aí. Ou seja, se a árvore é boa e o fruto é bom, a semente não pode ser ruim. A semente também é uma boa semente. A boa árvore tem um bom fruto, que tem uma boa semente, que ao ser plantada, será uma boa árvore, que vai dar um bom fruto, que vai dar uma boa semente, que ao ser plantada, será uma árvore boa, que vai dar um fruto bom, que dará uma semente boa, né? É assim. Essa é a lógica do texto. E qual é a conclusão? Se a minha semente, ela é boa, a árvore que essa semente vai gerar será uma árvore boa. E o fruto que eu vou colher será um bom fruto. Tem um programa que diz assim: você é aquilo que você come. Né? Você vai receber daquilo que você planta. Se você plantar uma semente boa, você vai colher um bom fruto. Eu quero te incentivar aqui nessa tarde a lançar uma boa semente. Olha para quem está perto de você e diz assim: eu vejo que você é uma boa árvore. Só isso, só diz isso para ele. Com essa frase você já está dizendo que ele tem frutos bons e tem boas sementes para semear aqui nessa tarde. Amém? Os nossos obreiros vão estar distribuindo os envelopes. Você tem com eles a máquina de cartão de crédito, cartão de débito. Se você assim preferir e quiser, você pode fazer aí lançar a sua semente através do cartão de crédito. Você sabe que todas as ofertas deste culto são depositadas na conta da Associação Vitória em Cristo e ajudam a pagar o programa de televisão e todos os projetos evangelísticos do pastor Silas Malafaia, todas as cruzadas, tudo aquilo que o pastor Silas tem realizado através do seu ministério. Você sabe que a sua oferta ajuda, né, nesse projeto. Você que está nos assistindo pela internet, você também pode participar desse momento profético e lançar a sua semente através dos cartões, através do boleto bancário, transferência, como assim você preferir. Tem aí as instruções no nosso site. Que Deus lhe abençoe no nome de Jesus. Thank you.
todos os irmãos, vamos ficar de pé, amados, vamos apresentar as nossas ofertas ao Senhor. Levante aí seu envelope. Senhor, aqui está a nossa semente. Tu sabes, ó Deus, as condições e as necessidades de cada um. Tu conheces cada semente que está sendo plantada aqui nesta noite. Multiplica e abençoe, Senhor, as finanças do teu povo. Dá saúde, abre portas de emprego. Prospera o teu povo, Senhor. Abençoa todos os projetos da tua igreja. Os projetos evangelísticos do pastor Silas. A cruzada será realizada em Recife. Que haja um grande mover de salvação naqueles dias ali, ó Deus. Muito obrigado pelas tuas bênçãos. Te louvamos, adoramos e bendizemos o teu nome. Em nome de Jesus. Amém e amém. Podem se assentar, meus amados. Vou pedir que os obreiros estejam recolhendo os envelopes. Eu vou trazer aqui alguns anúncios que são importantes para as nossas atividades da igreja. Então, eu quero informar os irmãos que na quinta-feira que vem, o pastor Gesiel Lima, os irmãos sabem que é um pregador de peso, né? Cara de peso mesmo. Um amigo querido, vai estar aqui, um profeta de Deus na palavra e no louvor. Quinta-feira ele vai estar aqui pregando a palavra de Deus. E o Nani Azevedo vai estar louvando a Deus conosco aqui também na próxima quinta-feira. Já que estou falando da semana que vem, no dia 23, que é a sexta-feira, viu? Quinta-feira é 22, sexta-feira 23, nós vamos ter aqui o culto da família. Teremos outro pregador de peso. Preciso dizer quem será? Está ali um pregador de peso que não está nem cabendo dentro da foto, irmão. Brincadeira, pastor Vicente. Alguém tem que vingar aqueles que são humilhados pelo pastor Vicente. Ele tem um pastor aqui na igreja, o pastor Alain, irmão. Coitado do Alain. Como o pastor Vicente humilha aquele rapaz, um pastor novo. Aí eu falei, não, tem que vingar o Alain, tem que defender. Né? Então, estou pegando no pé dele aqui, mas com muito carinho. O pastor Vicente vai estar trazendo aqui uma palavra abençoada para a nossa família, na próxima sexta-feira, no culto da família. Terá participação do Coral Orquestra Renascer. Será uma noite muito especial e abençoada aqui na igreja. Se você está livre na sexta-feira, marca na tua agenda, sexta-feira, dia 23, culto da família, tá bom? Também, sábado agora, certo, pastor Paulo? Dia 17, terá aqui o culto jovem, grande encontro jovem de toda a nossa juventude da Assembleia de Deus Vitória em Cristo aqui na igreja. Tem uma programação de manhã, 9 ao meio-dia. Essa programação será diferente do que habitualmente, né? Geralmente o pessoal faz aqui uma consagração, mas dessa vez eu vou fazer um evangelismo lá na Praia da Barra da Tijuca, no posto 9, posto 6, posto 6, às 9 da manhã, certo? Posto 6, 9 da manhã, na Barra da Tijuca, no sábado que vem. Então, essa programação de manhã, palavra lá com o pastor Djalma. É isso mesmo, pastor? Olha só, irmão. Pagodão com Rosil. Que é isso? Eu não sei o que é isso. Eu vou falar como o saudoso pastor Zé Santos falava. Tá tudo mudado. Mas, o cara é ex-compositor do Belo, fazia música para grupos de pagode. Eu sei quem é esse rapaz. Está lá na filial da Vila da Penha? Conheço. Muito bom. Lançou um CD. Ele vai estar lá fazendo um louvor. É um evangelismo estratégico, né? E à noite vai ser o culto jovem aqui. Aí, irmão, de manhã, estou perdido. De manhã vai ter um pagode e de noite vai ter o Salomão do Reggae. Né? Meu Deus, o que eu faço, pastor Alex? E agora? De manhã,
Então, de noite tem a programação aqui, o Salomão do Reggae, vai ser o Sábado Reggae também. É, são linguagens jovens, atualizadas, mas com conteúdo bíblico, sério, para a gente poder atrair essa moçada e chegar aqui e trazer uma palavra de Deus para eles. Pastor Davi Gomes, lá da Assembleia de Deus de Jacarepaguá, vai estar ministrando a palavra aqui, então, no sábado, na juventude, tá bom? É, domingo, 9 da manhã, nossa escola bíblica dominical. Nesse domingo, o pastor Silas, nosso pastor da igreja, vai estar falando aqui sobre Neemias, viu? Lições da vida de Neemias é o tema da nossa escola bíblica dominical domingo. Nós estamos falando sobre os heróis da Bíblia, do Antigo Testamento. O pastor Vicente falou aqui sobre Eliseu, domingo passado, uma lição tremenda. Eu dei uma palavra aqui também sobre Moisés, viu? O pastor Silas agora vai falar sobre Neemias, domingo que vem. Então venha, 9 da manhã, tem classe para novos convertidos, para crianças, adolescentes, jovens, para quem está vindo pela primeira vez. Não fique em casa, não. Venha para a igreja aprender a palavra de Deus, ok? 5 da tarde, primeiro culto, 7:30 da noite, segundo culto. Nós vamos estar recebendo aqui um outro pregador de peso. Vamos abrir a semana dos pregadores de peso com o pastor Eliel Lima. O pastor Eliel Lima é irmão do pastor Gesiel Lima. Então, também é um pregador de peso. Você vai ver aqui, mas é um homem de Deus, irmão. O pastor Eliel é um pregador avivado, alegre, animado. Ele é lá do Ministério Apacentar de Nova Iguaçu. E vai ser a primeira vez que ele prega num domingo aqui. Então, eu queria muito que você viesse para ouvir o pastor Eliel. Ele tem uma palavra profética que vai abençoar muito a sua vida. Prega muito lá com o pastor Alex, né? Pode dar referência para o pastor Eliel aí? Maravilha, então tá bom. Pastor Alex chancelou aqui, tá bom? Então, domingo, 5 da tarde, 7:30 da noite, pastor Eliel Lima vai estar ministrando a palavra de Deus. Também tem o acampamento jovem, dia 27/4, de 27/4 a 1º de maio. As inscrições pelo site www.advitoriaemcristo.org ou na porta da igreja. Você que é jovem, quiser participar desse acampamento, você é convidado e é bem-vindo também. Lembrando aos membros da igreja que próxima terça-feira, Santa Ceia do Senhor, palavra com o pastor Silas Malafaia, 5 da tarde, 7:30 da noite, na próxima terça-feira. E também você que é membro da igreja e não fez o recadastramento, pegue a sua fichinha, faça o seu recadastramento, entregue na secretaria da igreja. Vamos louvar a Deus mais um pouco, irmão? Vamos cantar mais uma canção aqui com os nossos irmãos do sopro de Deus. Fique de pé, queridos. Vamos ficar de pé, vamos louvar a Deus aqui, preparando o nosso coração para receber a palavra de Deus. Estou muito feliz de rever o pastor Alex. Leva lá o pastor César, o meu abraço, todos os irmãos lá do Ministério Comunidade do Novo Dia. O pastor Alex está 75 quilos mais magro, irmão. Coisa linda, viu? Bênção. Glória a Deus. Vamos louvar o Senhor. Estou sendo arrebatado aos pouquinhos. Sei que o Senhor não descartou o meu coração. Cada batida é uma reação. Ser encontrado por ti é minha decisão. Eu quero ser um verdadeiro adorador, um bem que não pode ser confiscado. Por ti preciso ser achado. Quero facilitar o seu.
Sentar, vou passar a palavra para o pastor Renan de Mello. Antes eu quero informar que tem um material aí dos nossos irmãos do Ministério Sopro de Deus. Todas essas canções que eles cantaram estão nos CDs deles, que estão lá fora disponíveis. Você vai abençoar o Ministério dos Irmãos e vai ser abençoado com uma música abençoada, uma música de Deus para a sua vida. Tem material da Central Gospel que também é instrumento de bênção para a evangelização, para o Ministério Evangelista do pastor Silas, DVDs de mensagens do nosso pastor, o livro do pastor Marco Antônio Peixoto, olha, o lançamento É Possível, o segredo de transformar crises em vitórias, pastor Marco Antônio, Bíblia de leitura diária, que tem aqui também a Bíblia que nós estamos usando aqui na igreja, como desenvolver todo o seu potencial, para as mulheres aqui, olha, conte-me tudo, é uma reflexão sobre com quem você compartilha seus maiores segredos, muito interessante. Esse aqui o pastor Silas tem recomendado, eu ainda não li, já ganhei, mas ainda não li. A Grande Troca, o pastor tem falado muito desse livro, é uma proposta de você substituir os pensamentos, né, os seus pensamentos, os nossos pensamentos, pelo pensamento de Deus. Então, muito interessante. Livro, cadernos escolares aqui, com dizeres evangélicos. Também com preço muito especial, aí fora você pode adquirir todo esse material na saída, pagando com cartão de crédito, débito, parcelando, enfim, vai ser bênção para a sua vida e também vai ajudar o ministério do pastor Silas. Não esquecendo de orar pela cruzada, irmãos, viu? O pastor Silas foi em Recife hoje realizar um café da manhã com os pastores do estado do Pernambuco. Compareceram cerca de 600 pastores, irmãos, um apoio de 600 pastores no café da manhã, e há uma expectativa muito grande nessa cruzada que será realizada nos dias 24 e 25 agora desse mês. Então, quando você for orar, não esqueça de incluir a vida do pastor Silas e essa cruzada que será realizada lá em Recife. Pastor Renan de Mello, com a palavra. Glória a Deus. Paz do Senhor, queridos. Deus nos abençoe de uma forma muito especial nessa tarde. Quero louvar a Deus por mais uma vez poder estar aqui junto dos irmãos e adorar a Deus, junto dos amigos, santos homens de Deus que estão aqui à minha retaguarda. Deus abençoe cada um. Sempre é muito bom estar aqui. A gente prega por aí, viaja um pouquinho nesse Brasil, mas a melhor coisa é estar em casa, né? Pregar aqui é muito bom. Me sinto muito feliz sempre que sou convocado a estar aqui pregando. Fico muito à vontade mesmo. Deus abençoe cada um dos amigos que estão aqui. Quero só lembrar você que ali fora tem alguns materiais que eu já estava até esquecendo. O pastor Rogério muito gentilmente pediu para buscar. O trono não está vazio. Mensagens que você já conhece, Isaías 6. O machado caiu, mas poderia ter sido pior. Essa mensagem aqui eu te recomendo. Vai ser bênção para a tua vida. Você não é descartável, uma excelente mensagem, também gravada ali na DEVEC da Vila São Luís, meu amigo pastor Renato está aqui, gravamos lá uma quarta da vitória, uma mensagem profética, linda, você não é descartável, fala do bom samaritano, o homem estava caído à beira do caminho, ele socorreu, Geração Canhota, muitos procuram, toda vez que eu venho aqui, esse DVD acaba, toda vez que eu venho, esse DVD acaba, tem ali fora, Geração Canhota, fala de Eude, Milagre de Samaria, os quatro leprosos, segundo o rei 7, e Ossos de um Sonhador, fala sobre os ossos de José. Qualquer um desses DVDs, R$10, você pode pagar lá no débito ou no crédito também com seu cartão. Só passar ali na saída, à sua esquerda, vai ter uma banca ali com os nossos materiais. Eu fiquei, camelódromo, fiquei preocupado, tanto pregador de peso, eu estou no caminho, rapaz. Eu fui comprar um terno essa semana, irmão, tomei um susto, aumentou 2 números o meu terno. Falei, Jesus, que negócio é esse? É vitória ou é luta? Eu não sei. Porque quando você está muito magro, fala, está na prova, né, irmão? Está difícil. Aí engorda um pouquinho, fala, o pasto está bom, né?
Aí eu não sei, eu fico aí, se eu sei se é benção, não sei o que que é. Acho que eu vou parar no lugar que eu estou. Aí eu fico, né? Fico no termo. Glória a Deus. Mas aí pregar com tantos pregadores de peso assim, pastor Vicente, pastor Eliel, pastor Gesiel, só fera, irmão, só top de linha. E aonde Melquisedeque está, Abraão só entrega dízimo. Então só vou ofertar e vou embora para casa. Só vou ofertar e embora para casa. Quantos precisam ouvir nessa noite uma porção da palavra do Deus Todo-Poderoso? Por favor, querido, quarto evangelho do Novo Testamento, evangelho de Jesus, segundo escreveu João, discípulo amado. Evangelho de Jesus Cristo, segundo narrou, segundo escreveu o evangelista João, capítulo de número 8, por gentileza. Texto muito conhecido. Vou ler até o verso 11, da epígrafe do capítulo 8 até o verso de número 11. Está me acompanhando aqui hoje, queridos? Meu tio, pastor Hudson, lá de Vitória, aqui no primeiro banco, lá do Espírito Santo, veio para nos prestigiar aqui. É um grande pregador também. Ele veio acompanhar, veio conhecer o povo da Devec. Falei para ele que quem bebe da água da Devec, irmão... Bebeu da água da Devec, fica estreito, né? Vai voltar. Quantos acharam o Evangelho de João, capítulo 8? Digo amém. Vou ler até o verso 11, querido. Diz assim no texto sagrado: porém, Jesus foi para o Monte das Oliveiras, e pela manhã cedo voltou para o templo, e todo o povo vinha ter com ele, e assentando-se os ensinava. E os escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério. E pondo-a no meio, disseram-lhe: mestre, esta mulher foi apanhada no próprio ato adulterando. E na lei nos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas. Tu, pois, que dizes? E diziam eles, tentando-o, para que tivessem de que o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia com o dedo na terra. E como insistissem perguntando-lhe, endireitou-se e disse-lhes: aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire pedra contra ela. E tornando a inclinar-se, escrevia na terra. Quando ouviram isso, saíram um a um, a começar pelos mais velhos, até os últimos. Ficaram só Jesus e a mulher que estava no meio. E endireitando-se Jesus, e não vendo ninguém mais do que a mulher, disse-lhe: mulher, onde estão aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: ninguém, Senhor. E disse-lhe Jesus: nem eu também te condeno. Vai-te e não peques mais. Amém e amém. Quem pode adorar a Deus pela leitura da Santa Palavra? Isso, aplauda Jesus pela palavra poderosa. Palavra essa que o escritor aos Hebreus, no capítulo 4, verso 12, diz que é mais penetrante do que espada de dois gumes. Penetra na divisão da alma e do espírito, vai entre as juntas e medulas, e é apta a discernir os pensamentos e intenções do nosso coração. Eu creio essa noite que a palavra de Deus pode suprir todas as nossas necessidades espirituais. Amém e amém. Queridos, o texto que lemos agora é muito conhecido da igreja, muito conhecido da noiva do Cordeiro. Inclusive, a resposta que Jesus dá aos escribas e fariseus tornou-se até um dito popular. Até lá fora no mundo usam esse texto quando dizem: quem não tem pecado, atire a primeira pedra. É um texto muito conhecido. Esse texto, ele é único, ele é singular do evangelho de João. João vai narrar esse fato aqui, só ele narra. E todos os pregadores fazem uso desse texto quando querem falar do mesmo. Mas para você entender nesta tarde aquilo que Deus colocou no meu coração, para você entender o que Deus me mostrou nesse texto, eu preciso muito que você me empreste
o máximo da sua atenção possível nos próximos minutos, para eu lhe explicar. Porque para você entender isso aqui, eu preciso lhe explicar quando isso aconteceu. Em que período esse fato aconteceu. O que estava acontecendo em Israel. E para você entender isso aqui, eu vou precisar lhe contar o que estava acontecendo um capítulo antes, no capítulo de número 7. No capítulo 7 de João, Jesus vai ao templo, porque em Jerusalém estava acontecendo uma festa. Era uma grande festa. Uma das três festas solenes. Em Israel, haviam três grandes festas anuais, aonde acontecia a chamada convocação solene. Todos os homens, todos os varões da casa dos hebreus, deveria comparecer no templo. Deuteronômio capítulo 16, verso 16 e verso 17. Deus está conversando com Moisés. E Deus então dá a ordenança: Moisés, três vezes ao ano, todo varão aparecerá perante mim. Todo varão de Israel, todo homem da casa, aparecerá perante mim, no lugar em que eu escolher. Esse homem que vier a se apresentar a mim, não virá de mãos vazias. Tem que trazer uma oferta. E as três datas que eu quero que eles se apresentem diante de mim, são essas. Vão se apresentar diante de mim na festa da Páscoa, na festa do Pentecostes e na festa das cabanas ou dos tabernáculos, que é a mesma. Eram festas que Deus separou. Não eram festas sacerdotais. Israel tinha inúmeras festas. A festa do Hanukkah, por exemplo, a festa do Purim, eram festas instituídas pelos sacerdotes. Mas as três festas solenes, Páscoa, Pentecostes e Tabernáculo, foi Deus quem ordenou. Não era opcional. Foi Deus quem ordenou. Vai ter que comparecer perante mim. A Páscoa, todo mundo conhece. Era quando o povo celebrava a libertação do cativeiro no Egito. Quando Deus, por intermédio do sangue no umbral da porta, livrou 600 mil homens, fora mulheres e crianças, de mais de 400 anos de opressão. Aí Deus disse: todo ano vocês vão celebrar a Páscoa, vão comer o cordeiro, para se lembrar que eu tirei vocês do Egito. Depois da Páscoa, vinha a festa do Pentecostes. Penta aponta para 50, 5, e fala da colheita, porque exatamente 50 dias depois da Páscoa, celebrava-se o Pentecostes. Era quando o povo comemorava, celebrava a Deus, o início da colheita. Quando os primeiros frutos, os primeiros grãos, aliás, eram colhidos da terra, celebrava-se a festa do Pentecostes. Depois do Pentecostes, celebrava-se a festa dos tabernáculos, ou festa das cabanas, que era a mesma coisa. Deus instituiu a festa dos tabernáculos, para que o povo se lembrasse dos 40 anos que no deserto eles moraram em tendas, para que o povo nunca esquecesse que durante 40 anos eles não tiveram endereço fixo. Ninguém tinha endereço fixo em Israel. A nuvem baixava, o povo montava o arraial. A nuvem levantava, o povo levantava o arraial. Ninguém podia dar endereço para receber carta, pastor Vicente, porque era Deus quem dava o endereço. Mas um dia, o povo entrou na terra que Deus prometeu ao patriarca Abraão. Então Deus disse: para vocês não se esquecerem dos 40 anos de peregrinação, todo ano vocês vão celebrar a festa das cabanas. Durante a festa das cabanas, os homens saíam de suas casas e construíam tendas, cabanas, nas ruas de Jerusalém e nos telhados de suas casas. Durante a festa das cabanas, colhiam folhas de palmeiras e de salgueiros que davam nas margens do Jordão e construíam cabanas com essas folhas. Essa festa, ela tinha data certa. Ela acontecia no sétimo mês do calendário hebreu, conhecido como mês de Etanim. No sétimo mês, no mês de Etanim, no 15º dia do mês, a
até o 21º dia, 7 dias de festa. Ninguém podia ficar em casa, tinha que ir para as cabanas e celebrar a Deus. No último dia, no 7º dia, pegavam as folhas de palmeiras, levantavam para o alto e cantavam hosanas ao Deus de Israel. Era o dia das hosanas. Durante esses 7 dias, o povo tinha que sacrificar a Deus. Era ordenança. Foi Deus quem mandou sacrificar. Deus exigia alguns sacrifícios diários. Entre eles, 70 bezerros por dia, 14 cordeiros e 2 carneiros. Tinha que sacrificar todo dia. E os sacerdotes entravam e sacrificavam ao Deus de Israel. No 1º dia, os sacerdotes iam na fonte de Siló, pegavam uma jarra de cobre, enchia com 900 ml de água, mais 900 ml de vinho e derramava sobre o altar. Aí começava-se a sacrificar. E todos os dias, dezenas de animais tinham a sua jugular cortada sobre o altar de cobre, o altar do holocausto. Esse sacrifício acontecia em uma parte do templo, acontecia no átrio do templo. O templo que Salomão ergueu, que foi destruído por Nabucodonosor e depois reerguido por Zorobabel, esse templo era dividido em 3 partes. Quantas partes eu disse? Não ouvi, quantas partes? A primeira era o átrio, a segunda era o lugar santo e a terceira era o Santo dos Santos. No átrio, o povo tinha acesso, os levitas tinham acesso, mas no lugar santo, aonde ficava o altar do incenso, aonde ficavam as mesas da propiciação, aonde ficavam os castiçais que queimavam azeite representando a presença de Deus, só os sacerdotes, eu, sumo sacerdote, tinha acesso, separado pelo véu, o Santo dos Santos, só o sumo sacerdote, uma vez por ano, podia entrar. O templo era dividido em 3 partes. Os sacrifícios que eu falei, que aconteciam na festa dos tabernáculos, eles aconteciam no átrio do templo. Era no altar de cobre. Era no altar do holocausto. Durante todos os 7 dias de festa, dezenas de animais eram sacrificados ali. Essa festa durou 7 dias. Capítulo 7 de João. Mas quando a festa acabou, verso 53 do capítulo 7, e cada um foi para a sua casa. A festa acabou, o povo desarmou as tendas, desarmou as cabanas e voltou para casa. Capítulo 8 de João que nós lemos, e verso 1. Jesus, porém, foi para o Monte das Oliveiras. E eu nunca vi Jesus subir monte para apreciar a paisagem, não. Jesus subia monte para orar, para buscar comunhão com o Deus Pai, para interceder pelos discípulos. A festa acabou no templo. Jesus subiu o monte para orar. Verso 2 do capítulo 8 de João. No outro dia, logo cedo, pela manhã, ele desce do monte e vai para onde? Vai para casa? Não. Ele volta para o templo. Para quê? Para adorar a Deus de novo. Aqui eu aprendi uma lição muito grande com Jesus. Quando a festa acabou, meu indigno amigo pastor Paulo, o povo foi para casa. E tinha gente que só ia voltar ali na Páscoa, no Pentecostes ou no tabernáculo, só ia no templo no dia de festa. Jesus começou ensinando, não, a festa acaba aqui, mas eu vou para o monte orar, e amanhã eu volto para o templo de novo. Sabe o que eu descobri? Vida espiritual não é feita de momento. Vida espiritual, ela tem que ser constante. Eu dou glória na igreja, mas dou glória lá fora. Dou glória na igreja, mas dou glória no trabalho. Adoro a Deus aqui, mas adoro a Deus na minha casa. Adoro a Deus aqui, mas adoro a Deus dirigindo no meu carro. Isso é vida espiritual constante. Deus não quer que a sua vida espiritual se resuma a 3 cultos semanais com 2 horas cada um. Não, Deus quer que você seja um crente constante. É crente aqui, é crente lá, da glória aqui, da glória lá. Quem está entendendo o que Deus está falando, levante a tua mão e adore a Deus. Deus quer que você seja constante. É o que Deus quer. Não viva de momento. Por quê? Porque o momento acaba e o prazer vai embora. Deus quer que você seja constante. Espalhe essa notícia aí para pelo menos uns 3. Diga aí, Deus quer que você seja constante. Diga aí. Vida espiritual é constante. É todo dia. Jesus, a festa acabou, o povo foi para casa. Ele disse, não, eu vou orar.
E amanhã cedo, amanhã eu volto para o templo de novo. Amanhã eu estou no templo de novo. Jesus vai ao templo. Quando Jesus vai ao templo, João é claro, Jesus vai ao templo e começa a ensinar, começa a liberar palavras sobre o povo. E quando Jesus fala, irmão, o povo vem, não adianta. Quando Jesus começou a ensinar, a multidão veio, encheu o lugar. Porque quando Jesus fala, não tem jeito, o povo sempre vem. Ninguém veio aqui por minha causa, ninguém veio aqui por causa dos cantores, ninguém veio aqui por causa dos pastores, não. Você vem aqui para ouvir a voz de Deus. Porque quando Deus fala, o povo vem, não adianta. Jesus começa a ensinar, pastor Rogério, o povo vem. De repente tem uma multidão. Nesse meio tempo, aparece outra multidão. Com essa multidão, vem duas classes de religiosos, escribas e fariseus. E eles vêm trazendo uma mulher. Pensamento meu, essa mulher vem descabelada, sendo empurrada, sendo humilhada. Eles abrem uma roda naquela multidão. E João diz que eles pegam ela e colocam ela no meio. Coloca ela no meio. Para quê? Para expor o pecado e a fraqueza daquela mulher. Coloca ela no meio para quê? Para todo mundo ver que ela errou, que ela falhou, que ela caiu. Os escribas e fariseus, a intenção deles não era atingir a mulher. O texto de João diz que eles tentavam a Jesus, buscando ocasião contra ele. Eles tiveram coragem de humilhar aquela mulher, de expor o pecado daquela mulher, mas o negócio não era com ela, o negócio era com Jesus. Essa estratégia aqui, o diabo tem usado desde o Éden. Ele sabe que ele não pode tocar em Deus. Ele sabe que ele não pode manchar a santidade do Deus Todo-Poderoso. Ele sabe que Deus é um ser inacessível a ele. Mas ele sabe que você é coroa da criação. Ele sabe que você é menina dos olhos de Deus. Ele sabe que se Deus tivesse carteira, sua foto estava lá. Ele sabe que você é joia rara na mão de Deus. Como ele não pode atingir Deus, ele tenta atingir você, expor a tua fraqueza, te humilhar, te envergonhar. Para quê? Para que de alguma forma ele consiga tocar em Deus. É por isso que você é perseguido, é por isso que você é difamado, é por isso que nós somos caluniados, é por isso que tem gente que nos persegue de graça. Isso é estratégia do diabo. A nossa luta não é contra quem está perseguindo, a nossa luta é contra principados e potestades. É o diabo tentando atingir Deus, mas para isso ele tenta atingir você. Mas eu tenho aqui nessa noite autoridade espiritual para mandar um recado para o inferno. Isaías 54:17: toda ferramenta preparada contra nós não prosperará, e toda língua que se levantar contra nós em juízo será condenada, porque esta é a herança dos servos do Senhor. Você pode adorar a Deus por isso, irmão. A intenção deles não era pegar a mulher, era Jesus. Mas para isso, começaram a expor os pecados daquela mulher. Começaram a expor o defeito e a falha daquela mulher. Aquele ambiente, que era um ambiente de adoração, tornou-se um tribunal. E os fariseus e escribas, haviam três classes de religiosos naquela época: escribas, fariseus e saduceus. Escribas eram os doutores da lei. Eram os que escreviam a lei, os que entendiam da lei. Eram os exegetas de plantão. Os fariseus eram os críticos. Falavam, mas não faziam. Só sabia criticar. Fazer que é bom, não fazia. E tinha os saduceus. Quem eram? Os incrédulos. Não acreditavam em anjos. Não acreditavam em ressurreição de mortos. Eram os incrédulos. Aqui são três classes de pessoas que, se você colar com eles, você está enrolado. Escriba, fariseu e saduceu. Escriba é aquele que acha que sabe mais do que você. Saduceu é o incrédulo. Tudo que você fala, ele diz que não vai dar certo, que não vai funcionar. E o fariseu é o crítico, não faz nada para te ajudar, só fala mal de você. Mas essa noite vai descer fogo do céu aqui, para queimar escriba, fariseu e saduceu. Deus vai limpar o arraial, eu profetizo. Os escribas pegaram a mulher e levaram para Jesus.
E aquele ambiente virou um tribunal. E eles foram com a mente tão voltada para isso, que já levaram consigo as pedras. Eles não sabiam o veredito que Jesus ia dar, mas já levaram a sentença na mão. Eles não sabiam o que Jesus ia dizer, mas já tinham na mente, vamos matar, vamos matar, vamos matar. Aquilo ali tornou-se um tribunal. Mas está perfeito, por quê? Porque o advogado dos advogados estava ali presente. Esse julgamento estava errado, por quê? Porque segundo a lei, tanto o homem quanto a mulher que foi pega em adultério, os dois tinham que ser levados em julgamento, mas aqui só estava a mulher. A partir do momento que eles levaram só a mulher, o tribunal ficou injusto. E se tem uma coisa que o nosso Deus não aceita e não compartilha, é a tal da injustiça. Salmo 97, verso 2. Justiça e juízo são as bases do trono de Deus. Deus não aceita injustiça. Jesus não isentou essa mulher da falha dela. Ele disse, vai, não peques mais. Ou seja, ele sabia que ela tinha falhado, mas ele comprou a briga dela, porque o tribunal se tornou injusto. Eu tenho uma palavra profética para a tua vida aqui, irmão. Você está sendo alvo de injustiça? Estão te perseguindo, te caluniando, você não fez nada por isso. Você tem defeito como eu tenho, você falha como todos falhamos. Mas mesmo assim tem gente sendo injusta com você. Na tua casa, na tua família, na tua rua, aonde você trabalha. Fica tranquilo, Jesus pegou a tua causa. E quando ele pega a causa, irmão, ele não pega para perder. Eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida aqui. Você tem um advogado. Fica tranquilo, descansa nele. Jesus vai entrar em ação em teu favor. Quem crê nessa palavra profética? Quem crê nessa palavra profética? Pastor Dil, pegaram a mulher, colocaram no meio para expor, para humilhar. Não é assim que o diabo faz? Se ele puder, ele expõe o teu pecado para o máximo de pessoas que ele puder, para te humilhar, para te deixar triste, para tentar mostrar para Deus que Deus errou quando ele te amou. Mas Deus não errou o endereço quando ele te ungiu, errou não. Deus nunca erra o endereço quando escolhe alguém, nunca. Pegaram a mulher, botaram no meio e disseram, Jesus, a lei que Moisés nos deixou, nos dá uma ordem, qual é? Nós temos que apedrejar essa mulher. Ela tem que ser morta. Agora vem cá, o Senhor, o que é que o Senhor diz acerca do pecado dessa mulher? Aí sabe o que é que Jesus diz? Nada. Ele se abaixa e começa a escrever com o dedo. Aonde? Na terra. Isso aqui é muito interessante. Jesus não fala nada. Ele começa a escrever com o dedo na terra. Não me pergunte o que ele escreveu. Não sei, só sei onde ele escreveu, na terra. Ele escreveu na? Duas vezes no texto, João diz que Jesus escreveu com o dedo na terra. Só que como nós descobrimos aqui, Jesus estava no templo. E só tinha um lugar no templo que Jesus tinha acesso, no átrio. Por quê? Porque no lugar santo, e no Santo dos Santos, ele não podia entrar, porque aos olhos humanos ele não era sacerdote. Para ser sacerdote tinha que ser da tribo de Levi, do tronco de Arão. Jesus era da tribo de Judá e da raiz de Jessé, da raiz de Davi. Jesus não poderia ser sacerdote ao olhar humano. Então só tinha um lugar no templo que Jesus podia estar. Era no átrio, diga comigo, no átrio. E durante 7 dias, o que não faltou foi sacrifício naquele átrio. João disse que ele escreveu com o dedo na... Mas até onde eu sei, o átrio do templo era feito com pedras lavradas. Se o átrio era feito com pedra lavrada, de onde apareceu essa terra que Jesus escreveu nela? Pergunta para o irmão, fala, de onde veio essa terra?
Nos filmes que Hollywood faz, ele escreve na areia da praia. Mas João diz que ele estava no templo. Jesus escreve com o dedo na terra. Se ele só podia estar no ato, aconteceu algo muito interessante ali. Porque durante 7 dias, dezenas de animais foram sacrificados naquele ato. Dezenas de animais tiveram sua jugular cortada em cima do altar do holocausto. O que não faltou foi sangue naquele chão. Só que lá em Levítico 17, você vai ver que para Deus, o sangue é vida. A vida da carne está no sangue. E quando o sangue era derramado, havia uma ordenança da parte de Deus. Não se podia jogar água. Por quê? Porque senão dilui o sangue. Faz o sangue ficar ralo. Aí Deus deu uma ordenança. Sempre que derramar sangue no chão, não joga água. Joga terra. Por quê? Porque a vida veio da terra. E vai voltar para a terra. Pastor Dilton, meu amigo. Depois de 7 dias de festa, o que não faltou no chão do ato foi sangue. Sabe o que, que os sacerdotes faziam no último dia de festa? Não podia lavar. Eles pegavam punhados e mais punhados de terra e jogavam no ato. Para quê? Para cobrir o sangue. Chegaram para Jesus, colocaram a mulher no meio e disseram: ela pecou, ela errou, ela tem que morrer, vamos apedrejar, vamos matar. O que é que o Senhor diz? Ele não diz nada. Ele se abaixa e com a ponta do dedo escreve na terra. Eu não sei o que ele escreveu, mas cada vez que a ponta do dedo dele passava naquela terra, lá embaixo aparecia o sangue. E se tem sangue, tem perdão. E se tem sangue, tem vitória. E se tem sangue, tem graça. E se tem sangue, o diabo é envergonhado. E se tem sangue, tem livramento. O diabo dizia: mata. Jesus dizia: o sangue purifica. O diabo dizia: acaba com ela. Jesus dizia: o sacrifício perdoa o pecado. Levante a tua mão para adorar, aplauda, glorifique, exalte, adore o nome do Senhor. Por quê? Porque você veio aqui nessa quinta da vitória. O diabo queria acabar contigo. Preparou meio, circunstância, armou laço, queria te humilhar, queria te envergonhar, mas não sabe ele que debaixo dessa terra nós fomos cobertos pelo sangue de Jesus de Nazaré. Shuramanakandara. Aleluia. Bata no peito assim, diga: isso aqui é terra, diga: isso aqui é terra. Veio da terra e vai voltar para a terra. Sabe qual é o problema, pastor Vicente? Que o diabo só olha para a terra. Ele só vê o que está por fora. Mas ele não sabe que por dentro nós somos lavados, remidos pelo sangue do sacrifício lá na cruz do Calvário. Aleluia! Você pode adorar a Deus nessa tarde. Aleluia! No início dessa noite. Aleluia! Sabe por que é que Deus vai te dar vitória? É pelo sangue de Jesus de Nazaré. Sabe por que é que a tua casa vai ser salva? Por intermédio do sangue, do sacrifício de Jesus de Nazaré. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus Cristo aqui nessa noite. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. O problema é que o crítico só olha a terra. O problema é que o fariseu e o escriba só conseguem ver a terra que está no chão humilhada. Ele não sabe que debaixo dessa terra tem sangue. Aleluia. Aleluia. Fique tranquilo, irmão. Jesus entrou nessa causa. E a maior prova que ele tem em tua defesa é o sangue. É o sangue. É o sangue dele que foi derramado na cruz do Calvário. Agora olha que interessante. Os fariseus queriam fazer o que com aquela mulher? Apedrejar. Pedra na mão. Isso fala de preconceito.
Queriam apedrejar, preconceito. Errou, morre. Falhou, já era. Preconceito. O homem trabalha com pedra. Jesus trabalha com terra. Enquanto eles vieram com pedras na mão, Jesus foi escrever na... Por quê? Porque terra é matéria-prima. Terra é matéria-prima. Aos olhos humanos, quando falha, não merece perdão. Mas Jesus trabalha com terra. Por quê? Porque se errar, ele faz de novo. Ele é oleiro. Se tiver defeito, ele conserta. Ele é oleiro. Eu tenho uma palavra profética para a tua vida. Estenda a tua mão assim. Deus vai começar a trabalhar no caráter de pessoas. Vai começar a moldar, vai começar a refazer. O diabo estava com a pedra na mão para te acusar, para te matar, para acabar com a tua família, para acabar com o teu casamento, para acabar com a tua chamada, para botar um ponto final na tua história. Mas Jesus vai começar a trabalhar na terra, vai começar a refazer, vai reescrever a tua história. Em nome de Jesus, fecha a tua mão, toma posse dessa palavra. Quando o homem vem com terra, quando o homem vem com pedra, Jesus trabalha na terra escrevendo. Eu quero profetizar sobre a tua vida essa noite. Tem uma nova história a ser escrita na tua vida. Jesus vai escrever uma nova história para você. Eu não sei o que ele escreveu, mas eu acredito que nessa noite ele está escrevendo com o próprio dedo histórias novas para pessoas aqui. O Deus soberano lá da eternidade vai escrever uma nova história para você. Muita gente não vai entender como é que você conseguiu sair dessa. Muita gente não vai conseguir entender como é que você deu a volta por cima. Você vai dizer: Jesus escreveu uma nova história. Jesus escreveu uma nova história. Ele trabalhou na terra, ele refez. Agora, o que eu gosto aqui é que Jesus escreveu na terra, mas ele usou o dedo. Repita comigo: o dedo. Sabe o que eu descobri? O nosso Deus não depende de tinta de caneta. Ele assina a vitória com o próprio dedo. Deixa eu lhe explicar melhor. O médico pode dar o diagnóstico. Ele carimba e tem que assinar. Mas se a caneta falhar, o diagnóstico não vale nada. Tem que ter assinatura, mas a assinatura dele depende da tinta da caneta. O juiz pode dar a causa perdida, mas ele tem que assinar. Se a caneta falhar, não vai adiantar nada a sentença. A lei passa na Câmara Estadual, Federal, vai para o Senado, mas na hora de assinar, se a Presidente da República, a caneta falhar, a lei não vai ser aprovada. O homem depende do poder da tinta da caneta. Mas Deus, para assinar a vitória na tua vida, ele não depende da tinta da caneta. Ele não depende de recurso humano. Quando Deus quer assinar a tua vitória, ele passa o dedo e assina: sou eu, Jeová, quem estou dando a vitória. Aleluia! Eu quero profetizar sobre a tua vida. Deus vai começar a revogar essa causa. Parece perdida. Vai ter vira-volta. Vai ter vira-volta. Vai ter vira-volta. Aquela conta gorda que você tem no banco, para o seu cheque valer alguma coisa, você tem que assinar nele. Se não tiver caneta, você não paga a conta. Pode ter até a folha, mas sem caneta, o que vai adiantar? Você depende da caneta, Deus não. Deus, para mandar a provisão, ele só aponta o dedo e diz: haja, e a provisão aparece. Aleluia! Nós temos um jargão, né? Deus está assinando a sua vitória com caneta de ouro. Não, hoje vai ser diferente. Deus está assinando a tua vitória com o dedo. Com o dedo. Você vai sair daqui com a digital de Deus na tua vida. Você vai sair daqui com a digital de Deus na tua vida. Aleluia. Olhe para pelo menos uns dois e diga: o teu Deus não depende de caneta. Ele assina a vitória com o próprio dedo. Aleluia.
Lá em Êxodo 24, Deus foi fazer um compromisso com Israel. Deus se casou com Israel, ele passou a ser o amado de Israel. Aí Deus diz: Moisés, eu vou fazer um contrato com esse povo. Tá bom, senhor, qual é o cartório? Monte Sinai. Sobe lá. Senhor, qual vai ser o papel que o senhor vai usar para fazer esse contrato? Não vou usar papel, Moisés, vou usar pedra. Qual caneta o senhor vai usar para assinar esse contrato? Não vou usar caneta. Êxodo 31, 18. As tábuas da lei foram escritas pelo próprio dedo do Deus de Israel. Deus, quando quis assinar um contrato com Israel, ele usou o dedo. Irmão, em nome de Jesus, coloca isso na tua cabeça. Deus vai assinar um contrato de vitória para você, mas é com o próprio dedo. Deus vai escrever a punho a tua vitória. O salmista, no Salmo 8, e verso 3, pastor Vicente, ele disse assim: Ah, Senhor, eu fico admirado com os céus, obra do teu dedo. Quando Deus foi pintar o céu, pastor Mariano, ele não precisou de tela, nem de pincel, nem de aquarela. Ele olhou para o nada e com o dedo... Ele fez uma obra de arte. Aleluia. Esse caos da tua vida vai se transformar numa obra de arte feita pelo dedo de Deus. Tem gente que vai te perguntar: que ministério bonito você tem? Você diz: foi Deus quem pintou com o próprio dedo na minha vida. Que família bonita você tem? Deus que pintou essa obra de arte na minha vida. E nem usou papel, nem tinta, nem nada. Usou o próprio dedo para desenhar essa obra de arte. Eu profetizo, Deus vai transformar essa situação feia em uma obra de arte espiritual na tua vida. E vai usar o próprio dedo para fazer isso. Daniel capítulo 5, Belteshazzar preparou um banquete infernal, chamou os convidados, promiscuidade, orgia. No meio do banquete, Belteshazzar disse assim: vai lá na dispensa e pega os utensílios que eram do templo do Deus de Israel, vai lá e busca as taças, tudo que tiver lá, que eu vou usar nesse banquete. Imagina Deus dizendo: faz isso não, Belteshazzar. Compra essa briga não, Belteshazzar. Não toca no que é meu não. Não mexe com aquilo que é meu não. Quando Belteshazzar traz os utensílios sagrados para aquele banquete, a mão de Deus invade a sala do banquete. E Deus vai com o dedo na parede e sentencia Belteshazzar. Aleluia. Aleluia, mene, mene, tekel, ufarsim, seu reino foi dividido, pesado fosse na balança, e fosse achado em falta, o dedo de Deus escrevendo na parede de Belteshazzar, decretando o fim do reinado de Belteshazzar. É o dedo de Deus acabando com a festa do diabo contra a tua vida. É o dedo de Deus acabando com as armadilhas do diabo contra a tua vida. É o dedo de Deus colocando um ponto final. Estão tocando em você, estão mexendo contigo, mas o dedo de Deus vai assinar a tua vitória aqui nessa noite. Você crê nessa palavra profética? Você crê nisso? Você crê que Deus está assinando a tua vitória? E é com o próprio dedo aqui, irmão. Belteshazzar vai ter os dias contados a partir de hoje. Belteshazzar vai ter os planos falidos a partir de hoje. Eu profetizo em nome de Jesus de Nazaré. Evangelho de São Marcos, capítulo 7, se não me engano, a partir do verso 31. Jesus entra em Decápolis. Trazem para ele um rapaz que era surdo e gago. Aí alguém vem e diz: Jesus, põe a mão sobre ele e cura ele. Jesus diz: para isso aí eu não preciso nem usar a mão, rapaz. Vem cá, vem. Tirou o rapaz para lá de fora da cidade. Enfiou os dedos no ouvido do rapaz. Cuspiu na ponta da língua dele e liberou uma palavra:
Efatá, que traduzido quer dizer, abre-te. Quando Jesus tirou o dedo, o rapaz ouvia e falava perfeitamente. Você está pedindo para Deus estender a mão? Deus está dizendo, para isso aí eu não preciso nem estender a mão. Só apontar o dedo que a porta abre. É só apontar o dedo que o milagre acontece. É só apontar o dedo e o Efatá de Deus acontece na tua vida. Oh, aleluia. Quem pode adorar a Deus essa noite por causa disso? Levante o dedo de profeta comigo. Isso, aplauda Jesus. Magdiel, faz um solo aí para mim, querido. Levante o dedo comigo, levante o dedo comigo. Você vai apontar esse dedo para alguém, mas não é de acusação não, tá, irmão? Você vai apontar esse dedo e vai dizer, Efatá. Aponte para alguém, diga, Efatá. Efatá. Sabe o que que é isso? É Deus dizendo, abre-te. É o dedo de Deus apontando para vocês, e na porta que estava fechada vai abrir. Eu não vou precisar nem usar o poder da minha mão. Só o dedo garante a vitória. Aquilo que estava amarrado vai desamarrar, vai desenrolar. Aquilo que parecia perdido vai ter retorno, vai voltar. É o dedo de Deus dizendo, Efatá, abre-te, abre-te. Oh, aleluia, eu estou sentindo Deus aqui nesse lugar, irmão. Eu estou sentindo graça de Deus aqui desde o começo desse culto. Aquilo que estava amarrado, que estava trancado, parecia que não ia. Deus está apontando o dedo, está dizendo, meu filho, eu não vou precisar nem usar a mão toda. Só o dedo já garante a tua vitória. Só o dedo já garante a tua vitória. Só o dedo já garante a tua vitória. Suramana Candará. Aleluia. Isso, pode exaltar a Deus mesmo. Aleluia. Sabe aquele teu ente querido que parece uma causa perdida? Deus vai apontar o dedo para ele. Haverá restauração naquela vida, em nome de Jesus Cristo. Aquela causa que parecia perdida, Deus vai apontar o dedo e vai liberar uma palavra de vitória. E eu creio que essa noite o dedo de Deus está apontado aqui para Devec na Penha hoje. Aleluia, está decretando a vitória de muita gente aqui. Muita gente aqui, muita gente aqui, muita gente aqui. O dedo de Deus vai fazer o que a caneta do homem não pôde fazer. O dedo de Deus vai garantir a vitória que a caneta do homem não garante. Jesus, o que é que o Senhor diz acerca disso? Eu não digo nada. Ele escreve. Enquanto tem um monte de gente dizendo um monte de coisa a teu respeito, Jesus está escrevendo uma nova história, um novo tempo, um novo momento. Haverá um virar de páginas na tua história. Deus vai começar a escrever novas histórias aqui. O que o Senhor diz? Ele escreve. Aí diz, e insistindo eles, aí Jesus se levanta. E quando ele se levanta, irmão, quando Deus se levanta em nosso favor, oh Jesus, a vitória é certa. Duas coisas fazem Deus levantar do trono: a oração de um justo e quando alguém comete um ato de injustiça. Quando Acabe estava aprontando todas, mas quando ele tentou tomar a vinha de Nabote, não conseguiu, ele não quis. Jezabel disse, inventa uma calúnia, vamos matar Nabote, você pega a vinha dele. Quando ele agiu de injustiça, Deus se levantou e disse, Elias, fala para Acabe que agora ele morre. Por quê? Porque tocou no inocente. Aí Deus se levanta do trono, irmão, não adianta. Jesus se endireitou. Aí Jesus disse, quero saber o que eu tenho a dizer acerca do caso dessa mulher?
aquele dentre vós que não tiver pecado, ou seja, quem aqui for melhor do que ela, atire a primeira pedra contra ela. Jesus apelou para algo que o ser humano tem, que pesa, que dói, que machuca. Jesus apelou para consciência. Imagina Jesus olhando e dizendo, essa massa cinzenta que vocês têm, aí fui eu que criei. E eu sei que aí dentro eu coloquei um dispositivo chamado consciência. E eu vou tocar nela agora. Porque se tem uma coisa que Jesus sabe fazer, é onde tocar. Ele sabe onde mexe. Ele libera a palavra certa na hora certa. Ele sabe o que dizer na hora certa. Aquele que dentre vós não tiver pecado, quem for melhor do que ela, em outras palavras, atire a primeira pedra. Enquanto vocês estão pensando o que vão fazer, eu vou continuar escrevendo. Enquanto tem gente aí pensando a teu respeito o que vai fazer, o que vai deixar de fazer, Jesus continua escrevendo a tua história. Ninguém vai parar não o que Deus tem na tua vida, fica tranquilo. Começaram a olhar para aquelas pedras, pastor Paulo. Eu imagino eles dizendo assim, quem merece essa pedra não é ela. Quem merece essa pedra sou eu. Porque eu peco tanto quanto ela. Não sou melhor do que ela em nada. Aí diz o texto que eles foram saindo, um a um, do mais velho ao mais novo. Foram saindo um a um. Jesus é o único advogado que condena pela própria consciência. Ele não precisa apontar o teu defeito, jogar na tua cara a tua falha. O Espírito Santo convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. Deus vai tocar na consciência de muita gente. Fica tranquilo, irmão. Deus vai pesar a consciência de muita gente por tua causa. Deus vai tirar o sono de muita gente por tua causa. Telefone de pessoas aqui vão tocar. E do outro lado você vai ouvir alguém pedindo perdão, chorando. E você, como crente, vai liberar o perdão. Deus vai fazer a consciência de muita gente doer por tua causa. A campainha da tua casa vai tocar. Quando você abrir, vai ter alguém chorando, dizendo, me perdoa, eu toquei na pessoa errada. E você vai abraçar e vai perdoar para morar no céu. Deus vai ferir a consciência de muita gente por causa dos seus santos. Oh, irmão, isso pode chorar e glorificar a Deus mesmo. O teu advogado entrou em ação a teu respeito. Sabe aquele teu sócio que te passou a perna? Ele vai te procurar para ressarcir o prejuízo que ele te deu. Porque Deus vai tocar na consciência dele. Eu profetizo em nome de Jesus. Oh, aleluia. Você pode ficar de pé adorando a Deus comigo. Jesus é o único advogado que faz o acusador ser condenado com a sentença na mão. Jesus é o único advogado que faz o acusador ser condenado com a pedra na mão, com a sentença na mão. Só ele faz isso. Só ele faz isso. Imagina aquela mulher de cabeça baixa dizendo, vão me acertar agora. Vão me apedrejar agora. De repente Jesus se levanta de novo. Mulher, aonde estão os teus acusadores? Ela olha para um lado, olha para o outro e diz, oh Jesus, não ficou ninguém. Todo mundo foi embora. Ele diz, ninguém te condenou? Não, Jesus. Ninguém me condenou. Ninguém teve autoridade para me condenar. Jesus tinha autoridade para condenar. Mas ele diz, ninguém te condena? Também não te condeno eu. Vá em paz. E não peques mais.
Em outras palavras, Jesus diz: você está livre. Você está livre. Você está livre. Você está livre. Se o diabo essa noite queria te acusar de alguma coisa, você vai dar um chute espiritual na boca dele. Porque nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam mais segundo a carne, mas segundo o Espírito Santo de Deus. Você é livre para adorar a Deus aqui nessa noite. Você é livre para exaltar o nome do Senhor. O diabo passou-se a semana toda lutando contra você, para te humilhar, para te expor, para te envergonhar. Mas essa noite você vai sair daqui de cabeça erguida, dando glória a Deus, aleluia, porque o sangue te garante a vitória. Você é livre pelo sangue de Jesus do Nazareno. Quem é livre aqui? Quem é livre? Quem é livre? Quem é livre? Se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Isso, adore a Deus. Você que é livre, você que é livre. O diabo estava te induzindo a não dar glória a Deus, a não adorar por causa do teu erro, mas você vai glorificar a Deus. Por quê? Porque o sangue de Jesus te purifica de todo pecado. O sangue de Jesus te purifica. O problema é esse: é que o inimigo só consegue ver a terra, ele não sabe que debaixo da terra tem sangue. Ele olha por fora, o estereótipo. Aleluia. Mas o sangue nos garante a vitória. Essa noite eu quero saber aqui, onde estão aqueles que já sentiam o peso da sentença sobre as suas vidas. Estava dizendo: acabou, já era. Essa está perdida. Você parou no meio do caminho. Você se afastou, se distanciou. Não participa mais da comunhão do corpo de Cristo. Outrora você estava no templo, adorando, glorificando, mas se afastou. Saiu dos caminhos do Senhor. E hoje o diabo lança na tua cara o teu pecado, a tua falha. Mas nessa noite o nosso advogado está aqui para defender a tua causa e dizer que ainda há esperança para você. Ou talvez você nunca se decidiu por Cristo, você nunca aceitou Jesus como seu Salvador. Vem, assiste os cultos, até adora a Deus com a gente, glorifica, mas nunca tomou uma decisão de aceitar Jesus como seu Salvador. Quero saber essa noite onde estão aqueles que querem voltar para Jesus, ou querem tomar a decisão hoje de aceitar Jesus como Salvador. Quer entregar nas mãos dele a causa da tua vida. Só ele pode te defender. Só ele pode te livrar da morte eterna. Só o sangue dele pode te garantir a vitória. Se tem alguém essa noite que quer voltar para Jesus, ou quer aceitar Jesus como seu Salvador, onde você estiver, dê um sinal com a sua mão que nós queremos te conhecer. Queremos orar por você, queremos abençoar a tua vida. Queremos entregar a tua vida nas mãos de Jesus Cristo. Aonde está a primeira pessoa para Jesus essa noite? Você quer voltar para Jesus? Aqui, vem aqui por favor, lá na galeria. Vem aqui à frente, por favor, que nós queremos orar por você. Você pode descer da galeria, você pode vir aqui. A igreja pode aplaudir o Senhor por essas vidas. Isso. Isso. Jesus é a solução para a tua vida. As acusações que o diabo estava lançando contra você, o sangue de Jesus vai te purificar e te livrar de todas elas. Isso. Venha, venha. Isso, pode vir, pode vir. É o teu dia, é o teu momento, é hoje. É hoje, isso, tem mais gente vindo lá atrás. Glória a
Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Você é livre para tomar essa decisão. Você é livre para fazer essa escolha. Talvez exista algo te prendendo aí nesse banco. Você diz, mas o que eu fiz é muito grave. O que eu fiz parece que não tem perdão. Pode não ter perdão a olhos humanos, mas o olhar da graça está voltado para a tua vida aqui essa noite. O sangue de Jesus te purifica de todo e qualquer pecado. Luiz, tem mais uma moça chegando aqui. Eu sei que tem mais pessoas para vir. Glória a Deus. Aleluia. Eu vou devolver o microfone ao pastor Odilson. Ele vai fazer o que Deus colocar no coração dele. Se ele continua apelo, se ele para, se ele ora. Mas ainda há tempo. Jesus quer ser o seu advogado. Quer te defender e te livrar da morte e da condenação eterna. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Nós queremos orar por essas vidas, mas talvez ainda haja alguém aí que ainda está relutando. Quem sabe você está acanhado, tímido, com vergonha. Não tenha vergonha, meu querido. A Bíblia diz que todo aquele que confessar o Senhor Jesus diante dos homens será confessado por meu Pai que está nos céus. Então, quando você recebe Jesus, reconhece Jesus publicamente, o Senhor Jesus dá testemunho por você também. Se tiver mais alguém, peça licença aí agora, onde você estiver. Se você trouxe um convidado, chame ele, venha com ele, acompanhe para facilitar esse momento. Nós vamos orar, estenda as suas mãos para cá. Aqui estão essas vidas, Senhor, que hoje recebem a Cristo como Senhor de suas vidas. Ó Deus, nós pedimos agora que o Senhor perdoe todos os seus pecados, que os seus nomes sejam escritos, ó Deus, no teu santo livro, no livro da vida, que Satanás, o acusador, não tenha mais de que acusá-los, porque hoje o Senhor está apagando toda a sentença. O Senhor hoje está dissolvendo todo o tribunal. Ó Deus, toda acusação preparada está sendo cancelada, anulada. Toda culpa, Senhor, ó, está sendo agora apagada, Senhor, porque o preço da nossa vitória, da nossa justificação, foi pago na cruz do Calvário. Perdoa todos os pecados, escreve os nomes no livro da vida e dá a essas pessoas que estão aqui, a esses amados, uma nova vida. Restaura, Senhor, a aliança que foi quebrada. Ó Deus, que uma nova aliança, uma nova vida seja estabelecida a partir de hoje. Nós abençoamos essas vidas em nome de Jesus. Amém e amém. E graças a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Nós queremos, amados, vocês que estão aqui, nós queremos oferecer um presente para vocês, um livro de autoria do nosso pastor, do pastor Silas Malafaia, que vai abençoar muito a sua vida, a sua caminhada, e também queremos anotar o seu nome para estarmos orando e intercedendo pela sua vida. Eu vou pedir que vocês acompanhem esses conselheiros que estão de colete vinho aqui, ou pela minha direita, ou pela minha esquerda. Isso, 2, 3 minutinhos, você vai ser liberado já já. Se você está com um amigo aí, acompanhe ele, vá lá, ok? Eu vou esperar todo esse pessoal que está saindo indo embora, né? Deixa eles irem. Aí depois a gente ora. O pessoal está com pressa, a gente entende. Posso orar? Posso, irmão? Ah, bom. Né? Que você tenha uma noite de paz, de bênção, de prosperidade. Que amanhã seja uma sexta-feira do sobrenatural de Deus da sua vida. Que todas as portas, eu quero declarar efatá de Deus na tua vida, portas abertas, milagre, a surpresa de Deus vai te alcançar, o sobrenatural de Deus vai vir sobre a tua vida, e que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e as consolações do Espírito Santo sejam sobre aqueles que amam e que esperam a vinda de Jesus hoje e sempre, e todos digam
Amém e amém. Boa noite. Vá na paz do Senhor Jesus.